Obrigado, doutor. Com relação ao apesar dele estar respondendo esse processo por homicídio, ele é tecnicamente primário, infração que seja sua prisão em flagrante e não foi praticada mediante violência ou grave ameaça, o senhor vai ser colocado em liberdade. Terá que comparecer a todos os atos do processo, não pode se ausentar do Distrito Federal por mais de 30 dias sem prévia autorização do juízo, e terá que manter o endereço atualizado. Melhor sorte não assiste ao já é reincidente por crime patrimonial, inclusive mais grave, estava em prisão domiciliar, tem passagem na vara da infância e juventude, e esse novo envolvimento demonstra que tem a personalidade voltada à prática delitiva, então, para garantir a ordem pública, o permanecerá preso. Se o corregedor só... Ainda bem que eles vão fazer a nossa porta, que eles já vão fazer. Tá precisando. Não, aqui tá tranquilo. Pode levar ele, ele é alvará. Pode vir. Então eu vou excluir a liberdade. Em liberdade. Sim. Oi, você? Fala, professor. Ah, que bom. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.